war der Zettel, der Gott ist nicht. Weil genau so ist er, wenn er dort wieder ist. Casa de, eu devo ir para casa, não sei se fico por aqui um bocadinho, mas vou já para casa. A empregada disse-me que não podias entrar, mas depois, quando lá foste, ela foi lá perguntar e a médica disse que não era preciso tu ires. Quando tu foste lá para entrar.